Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas.
eficaz. Dono Stun para a equipe vermelha. A torre tem que ter muito destino. É assim que eu gosto. Implacável. A torre da equipe azul foi destruída. Thank you.
soldado. A torre da equipe azul foi destruída. Que pesado que isso!